Olá, meninos e meninas! Meu nome é Jéssica, aqui do Girassóis Cadma, e hoje, pessoal, é quarta-feira, e quarta-feira é dia de hashtag venda mais na Shopee, né? Então, pessoal, vou falar para vocês que eu passei todo o meu cru, porém, eu vou falar para vocês, né, o que eu fiz, tá? Eu utilizei todo aquele cone lá, tá? Tá aqui, e eu vou falar quantas peças eu consegui fazer com aquele cone vazio lá. Então, aqui, ó. Eu fiz uma base, né, aqui que são duas de vermelho, né? Duas de vermelho, duas de marrom, tá? Bases de tapete para crochê, né? São os tapetes de ódila. Aqui também eu fiz a de bordô, a de rosa, a de azul. E pessoal, quando eu tava fazendo essa base aqui, que é a base amarela, tá? A base amarela, se eu não me engano, ou a base. Não lembro se era uma dessas duas. Eu troquei, pessoal. Era para ser a base roxa. Porém, como eu quero criar um anúncio só de tapete de ódila, eu coloquei um tapete aqui nos tonzinhos, né? De laranja, né? E um de amarelo. Porque eu amo amarelo, não sei por que que eu não peguei a base amarela, né? Então, eu peguei essas cores aqui. Então, pessoal, para essas duas bases aqui, eu vou deixar um trechinho aonde eu mostro aonde acabou o meu barbante. E eu utilizei uma sobra de cru que eu tinha aqui. Essa sobra já estava aberta, tá? Mas no final eu vou estar, tipo, fazendo um peso total aqui e vendo, né, quanto que a gente gastou de material para estar fazendo essas peças, tá? Então, eu vou deixar o videozinho aqui para vocês e já volto falando com vocês. Ó, eu consegui fazer, gente, todas as bases, porém, menos duas aqui, né? Foi 10 bases e um pouquinho aqui dá 11, tá? Eu troquei os squares na cor roxa por uma dessa cor para mim ter mais variedade na minha lojinha e uma nessa cor, tá? Então, deu até aqui. Porém, eu tenho uma sobrinha aqui de branco, pessoal. Falei que eu vou estar utilizando aqui esse material. Eu já utilizei numa outra mercadoria. Eu falei para vocês que eu não ia abrir barbante, né? Porém, isso aqui é uma sobrinha. Então, eu vou estar utilizando para estar passando aqui nesses outros tapetes aqui, que é esse daqui que deu até aqui o fio, ó. Me sobrou até aqui, ó. Tá? E vou estar passando nessa outra aqui pra gente tá, né, aí finalizando o vídeo com vocês. Então, pessoal, vocês viram aí, né, que foi numa partezinha aqui do vídeo aqui que deu para fazer só mais ou menos até aqui. Daí eu continuei essa parte com essa cor aqui de cru, né? E daí fiz essa outra base aqui. Então, pessoal, temos aqui um total de, vamos contar aqui, se eu não me engano, é 12 bases, tá? Vai sair 12 tapetinhos daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, tá? Então, pessoal, eu fiz aqui as 12 bases, tá? Dos tapetinhos e eu vou estar incluindo uma aqui. Como eu tô fazendo um anúncio que é com tapetes aleatórios e tá lá, eu vou fazer essa base para estar colocando nesse anúncio de tapetes aleatórios, tá bom? Então, eu vou estar acrescentando essa outra base aqui, que é uma base diferente. Isso daqui é a base do tapete Nanda, tá? Eu vou estar colocando o bico aqui, acho que sem colocar as tulipas, para ele ficar um tamanho padrãozinho, né? Que essa é uma base maior, era para ser um tapete bem maior. Porém, eu vou estar, né, enxugando aí os pontos para estar pondo lá no anúncio também. Um tapete a mais para mim estar criando anúncios lá para Shopee, pessoal. E o que que eu vou estar utilizando nessas cores aqui? Como eu falei, aqui no amarelo, provavelmente eu vou usar sobrinhas aqui de amarelo, vou ver se eu intercalo com outra cor, tá? E eu vou estar trazendo na próxima quarta-feira, aqui do rosa. Eu tenho essa cor que é a cereja, tá? Não sei ainda se eu vou utilizar ela, mas estou pensando, né? Muito bem se eu vou usar ela. Eu tenho aqui também. Não vou trazer todas as cores aqui, pessoal, senão vai virar uma bagunça. Mas eu trouxe alguns cones aqui, ó. Tem o marrom, que provavelmente eu vou usar nessa base marrom, tá? Tem essa sobrinha, que são sobrinhas de barbante, tá, pessoal? Mas eu vou estar falando tudinho para vocês, né, no final, e a gente marcou lá o que a gente gastou até agora, né? E depois eu vou estar pesando o peso total e eu acho que eu vou fazer assim como se não fosse com sobra, se fosse barbantes abertos igual vocês aí, tá? E também tem o vermelho aqui, ó.
tá? Tem o bordô também, só que eu não sei onde ele tá. Tá perdido por aqui nas minhas coisas, mas também tem o bordô aberto, que dá pra tá fazendo nessa base. E tem o azul royal, tá? Que dá pra mim tá utilizando aqui nessa daqui. Só que eu não sei se eu vou fazer um degradê, ainda tô pensando. Então, pessoal, na próxima terça-feira eu vou estar trazendo pra vocês, né? Vou tá pesando essas basezinhas aqui com vocês, pra ver quantos quilos eu crochetei. Lembrando que eu coloquei aqui, né? 38,99 pra 600. Eu vou colocar aqui 650 gramas, tá? Ah, não, tá aqui. Tava fazendo errado. Esse daqui é o multicol. Desse daqui, 600 gramas de barbante. A gente tirou o cone, né? Então, temos 600 gramas aqui de cru crochetado e mais um pouco, porque eu peguei uma sobrinha do cru ali, como vocês puderam ver, né? Então, vou estar aqui pesando aqui com vocês. Eu espero que dê muito bom, gente. Vai ter 12 tapetes nesse meu anúncio aqui. Quero ver se ele vai ficar econômico, né? Eu acho que é um tapete econômico, né? Vou utilizar todas as minhas sobrinhas, como vocês viram, de barbantes, que está aberto, né? E tá parado aqui. Vamos fazer din-din com essas basezinhas, pessoal. Minha balança me trolando novamente. Vou pausar aqui para ligar a balança. Consegui ligar a balança aqui, quase derrubei vocês do tripé. Vamos lá. Coloquei aqui meu caderninho, vou estar colocando aqui as bases. Ó, 187 gramas crochetados, né? Ixi, gente, acho que é melhor eu pegar uma bacia, acho que não vai caber todas essas bases aqui. Vamos ver como que eu vou fazer. Vamos lá. Vamos equilibrando aqui. Vou pôr o azul, marrom agora, fazer um equilibrismo aqui. Ai, Jesus, segura, pai. Foi. Vamos lá. Vai, fica, segura. Então, pessoal, pra base lá, esse anúncio de tapete Joad lá que eu vou estar colocando lá na Shopee, nós temos aqui 1,120 gramas já de barbante crochetados. Então, né? Já temos até um valorzinho aí bom, né? Então, vamos colocar aqui. Vou marcar aqui, senão vou começar a fazer confusão. 1,120 gramas, tá? Valor total aqui por enquanto. A gente sabe que desse 1,120 gramas, 411 gramas são de mesclado, tá? Então, depois a gente vai reduzir esse valor aqui desse valor, tá? Mas isso vamos deixar para o próximo vídeo, que eu vou trazer tudo certinho aqui para vocês. Então, pessoal, meu vídeo de hoje foi esse. Me digam aí qual que é a base que vocês acharam mais bonita. Se é a vermelha, né? Com a flor vermelha. A bordô. A nossa base aqui, pessoal, é em marrom. Eu acho que vai ficar muito bonito também. Marrom, vermelho, amarelo, né? O azul. Tá? O rosa. Tom de rosa, não pode faltar, né? O amarelo, gente, que eu tô encantada. E o laranja. Qual que é a base que vocês acharam mais bonitas aí? Ah, e me deixe sugestões de combinações de cores. Como eu falei pra vocês, eu tenho bastante dessas sobrinhas. Tenho bolinhas também, que eu não trouxe toda pra cá, pessoal. Porque senão ia lotar a minha mesa. Mas me digam aí que combinação que vocês acham que eu posso estar utilizando aqui pra estar fazendo aqui as próximas etapas do nosso tapete Joadila. Então, pessoal, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Beijinhos. Fiquem todos com Deus. Tchau!